Fala rapaziada, tamo junto aqui para mais um vídeo e hoje a gente vai jogar com o Gohan Beast. Esse mês aí completa um ano dele no jogo, então vamos ver como é que ele tá depois de um ano, beleza? Então rapaziada, primeira partida aí, já vamos jogar contra o Goku e o Frieza. Também temos ali o nosso querido e amado Gama 1 e 2, uma equipe dele aí bem maneira, uma equipe aí focada no quinto aniversário, né, a equipe dele, ficou maneira. Então vamos que vamos aí, ver se a gente consegue vencer. Lembrando aí sempre, deixa o like, se inscreve no canal pra dar uma moral, show. E comenta aí quais os próximos vídeos que você quer, qual personagem. Tamo junto, vamos lá pras partidas. Ah, rapaziada, eu esqueci de falar, a equipe que eu montei aí é uma equipe meio louca, com o Gohan, com o Goku novo e com o Vegito. Sei lá, eu fiz essa equipe aí pra ver se dá boa. Vai que dá bom, né não? Então vamos que vamos aí, ver se eles conseguem vencer algumas batalhas aí no PVP. Show? Então vamos que vamos. Gohanzão da massa aí, o brabo, a lenda. Vamos ver se ele consegue vencer algumas batalhas. Vamos ver se ele ainda tá forte, né? Porque ele era muito forte na época que chegou. Começamos bem demais. Beleza. Beleza, Gohan, muito bem. Ó, na desvantagem de cor ele tá indo com dano muito bom, tá? Na desvantagem de cor. Olha isso. Tô gostando desse Gohan por enquanto, hein? Tô gostando do Gohan mesmo um ano depois aí, praticamente. Vamos ver o que ele vai fazer. Peguei. Não, esquivou bonito, boa. Trocar aqui pro Vegito, né? Pra não ficar apanhando também. Vegito é a nossa salvação aí. Se tudo estiver dando ruim, a gente chama Vegito Blue, tá ligado? Opa. Bem demais o moleque, boa. Gohan. Tentei ali fazer uma gracinha, dei mole. Eita, rapaz, que dano, hein? Que dano, hein? Toma. Peguei. Ih, não peguei não. Dei mole. Trocar aqui pro Goku. Goku salva a gente no cover. Muito obrigado aí, Goku. Esse Goku aí também é muito brabo. Dei mole. Opa! Vai pra trás. Boa. Vamos na disputa aqui. Nossa! Opa! Melhor do que nada. Tá, beleza. Qualquer coisa que eu fizer aqui, eu vou acertar meu combo, porque ele tem cancelamento de cover, então tá suave. Tá suave. Já vou mandar ultimate aqui pra levar logo esse Goku e Frieza, mano. Ou então qualquer um que entrar. Nossa, entrou logo o Jiren. O Jiren que é amarelo, então ele vai sofrer muito. Vai ser hit kill no Jiren. Vamos lá. Vai. Bruce. Fugiu, acabou. Jiren hit kill. Bom dano aí contra o Jiren. Olha o Vegeta aí. Nossa, Vegeta, deu mole aí. Os mamacos foram embora também. Agora a gente só ficou aqui com o nosso querido e amado Frieza pra tentar vencer a gente. E o Frieza deu um mole do caramba, hein, Frieza? Que isso, meu garoto Frieza? Que isso, meu garoto Frieza? Vem, Gohan! Ah, que isso, ele abandonou a partida. Forfeit aí. Gohan, por enquanto, tá brabo. Vamos para próximas partidas aí. Opa, mais uma partida aí. Agora ele tem Goku, instinto superior completo. Também tem os mamacos. Tá geral indo de mamacos. Eu acho que é por conta do Goku, né, mano? Porque os mamacos, quem não tem o Black, é um ótimo personagem aí verde. Então, possivelmente, deve ser para finalizar aí o Goku novo. Vamos que vamos aí para as partidas, então. Vamos lá, então. Agora temos o nosso querido e amado Goku versus Gohan, pai versus filho. Peguei. Bem demais ali. Nossa, olha esse dano, hein? Até que não foi tanto assim não, hein? Até que não foi tanto. Igual a gente poderia imaginar. Agora temos o nosso Goku aí pra brincar um pouco, né? Vai, Goku. Mostra pra ele também quem manda. Porra, o Goku não vai dando nenhum contra... contra os mamacos. Vamos trocar pro Vegito, porque o Vegito é o Vegito, né, mano? O Vegito dá dano contra qualquer personagem. O cara é um monstro, uma lenda. Vegito Blue, simplesmente o melhor personagem de todos os tempos no Dragon Ball Legends. O cara não para. Beleza, já vou levar alguém aqui. Já quero levar alguém, independente de quem seja. Vou levar. Vai ser os Blue Boys, então. Vegito, quando ele começa, cara, ele só acaba o combo dele depois que ele finaliza alguém. Entendeu? Vamos lá. Bum. A vantagem perfeita aí já. Nossa, ainda pegou um crítico. Bom, bom demais. Vai. Que isso? Bom dano aí também, olha isso. Ih,
dei mole. Tá, beleza. Para aí que a gente tem o Goku aqui pra salvar nós, pô. Tá de bobeira. Vamos lá, Gokuzão. Bom. Boa, Goku. Tá, não tem dano aí, né? Não vai ter um dano legal aí. Eu vou tentar segurar. Ih, ele já abandonou. Peidou também. E agora o Goku aí fica bonito. Então vamos para mais uma partida, mano. Tá sinistro. Geral abandonando as partidas. Eita, rapaz. Vegito Blue. Vegito Blue tá aí. A fera. Vamos ver se a gente consegue vencer. Ele tem o Black também e o Zamasu. A equipe dele tá perfeita, mano. Esse trio aí é um trio muito chato de enfrentar no PVP. Então vamos que vamos. Já vamos começar aí. Gohan versus Zamasu. Começamos muito bem. Como sempre, né? A gente sempre começa muito bem. Estamos até no auge aí. Nossa, que isso? Respeite meu Goku, porra. Toma. Vai, Goku. Isso aí, respeite meu Goku. Nossa, mais uma esquiva perfeita. Assim o maluco fica louco, né? Assim ele vai ficar boladão. A pior coisa que ele fez foi ter trocado. Mas fazer o quê? Desculpa aí que agora vem o show. Agora começa o show. Vai, Gohan. Vai, Gohan. Filha da mãe. A gente esquiva, hein? Esquiva perfeita de novo. Nossa, mano. Tamo demais, hein? Tamo demais. Olha o Gohan aí. Beleza. Entrou o Zamasu aí. Eu vou dar um strike nele. Vou. Trocar aqui pelo cu, porque a gente não é otário. Nossa. Pulei. Pegou. Toma. Tá. Beleza, vou mandar o ultimate aqui do Goku logo pra levar algum personagem. Talvez aí... Não. Não mesmo. Sem dano nenhum vai ser. Vai, Goku. Fez a gracinha dele aí. Nossa, deu certo. O errado que deu certo, mas tudo bem, vamos lá. Tem que acertar, tem que acertar. O errado que deu certo, meu parceiro. Pelo menos isso, né? Estamos com sorte. Estamos com sorte também. Vai! Boa. Não, não deu certo não. Não levou? Agora fudeu. Agora fudeu. Pula. Pulou, tomou, meu parceiro. Aqui é a lei. Tá, agora eu vou fazer isso aqui. Porque independente de quem entrar, vai levar. Isso! Já vai perder Vegito Blue. Já vai perder Vegito Blue. Confia. Ó. Vai! Vem, caralho. Vai. Estourou. Estourou, mané. Falei. Tchau também. Ih, esqueci. Nossa. Troquei pro Gohan. Fiz merda. Não, porque eu acho que o Gohan tem endurance, né? Quando ele toma RR. Vamos ver. Se eu não me engano, ele tem endurance quando ele toma RR. Se eu não me engano. Cadê, ó? Isso, carai. Porra, isso aí, Gohan. É isso aí, Gohan. Vamos. Vamos, Gohan. Vamos, Gohan. Leva, leva. Levou. Não levou, meu Deus. Ai, caralho, fudeu. Trocar aqui. Trocar aqui que eu não sou otário. Vamos ficar pulando um pro lado pro outro. Esperei ele dar brecha, mas ele deu a brecha, mas eu fui burro demais. Tá, beleza. O que ele vai arrumar aí? Acho que ele não consegue arrumar nada de bom aí, não. Tá, deixar. Vou deixar. Porra, vou trocar pro Goku, mano. Pô, Goku, aguenta aí. Aguenta aí, Goku. Será que tu aguenta? Será que tu aguenta esse Black, Goku? Pelo amor de Deus. Vai, Goku. Boa, meu Goku. Boa, meu Goku. Olha agora a jogada de mestre, hein. Olha agora a jogada de mestre. Tu vai falar assim, Léo, você é maluco? Não. O Gohan tira simplesmente a desvantagem de cor agora e vai vir como? Boa, meu garoto. Tira de novo. Ah, ele não tira de novo, não. Fiz merda, mas tudo bem. Mas tudo bem, porque eu acho que a gente vai conseguir finalizar, hein? Eu acho que a gente vai conseguir finalizar. Vamos ver.
Vamos ver, temos muitas cartas aí. Temos muitas cartas. Temos muitas cartas. E temos a ultimate. Vou mandar aqui um strike ainda para tentar tirar mais um dano. E a ultimate agora. Será que vem LF? Será que vem LF? Vamos ver. Vai, Gohan. Se tem LF, tem like. Aí sim, ó. Makanko. Sapo. Pô, finalizamos bonito, hein? Se tem LF, tem like, hein, rapaz? Deixa o like aí, então, para finalizar bonito. Gohanzão, comenta aí o que você acha dele aí, praticamente um ano da chegada dele aí no jogo. Deixa nos comentários. Valeu, tamo junto, até a próxima, é nóis.